Fala aí galera, beleza? Trazendo um novo vídeo aqui pro canal de CV12. Mostrar umas estratégias aqui, ó. Muito insana. Uma estratégia muito show de bola aí que pode utilizar qualquer um aí desses ataques que você vai se dar bem. Olha que legal! É, se você gostar, não esquece de deixar seu like é muito importante. Se você for novo no canal e poder se inscrever aí, agradeço de coração. Eu vou mostrar aí como foi executado. Pode utilizar, cara. Dá umas treinadas aí, ó, que você curte mais. A que você manjar mais, tem ataque que a gente manja mais, pode treinar que você vai ripar todo mundo. Quer dizer, às vezes não. É, espero que você goste e que possa te ajudar aí você imitar bastante. Vou começar com esse PT aqui do Sucran. Sucran também tem canal no YouTube aí, ó. Faz altas lives. Aqui ele utilizou a Super Bruxa. Eu achei bem da hora esse ataque aqui, ó. A Super Bruxa com o Arden Walk. Vai fazer um Ardenwalk ali, ó, pra funilar. Porque o objetivo do você fazer o Ardenwalk é você um afunilamento em uma lateral. Aí você afunila com a outra com a barraca e entra com o bonde no centro. Ali ele vai afunilar a filé, ó, porque senão, se igual ele fez o Ardenwalk aqui, ó, pra pegar essa expansão. Porque senão você não afunilar, quando entrar com as bruxas, ele vai entrar com as bruxas ali na Torre do Mago ali, ó. Se não afunilar, as bruxas rodam. E esse ataque aqui não pode deixar rodar, porque é poucas bruxas, só quatro bruxas. Então tem de afunilar a filé mesmo para não rodar. O rei ali, ó. Entrou com o rei e a barraca naquele canto. E abriu ali o miolo. Abriu toda a vila com quatro terremotos, ó. O rei afunilou lá, ó. As bruxas vai cair tudo pro centro do layout, ó. Esse ataque aqui tá muito forte. Eu achei bem da hora. Eu vou passar a utilizar na minha CV13, a Super Bruxa. Tem layout que dá pra usar de boa. Tem layout que dá pra fazer um afunilamento com o Ardenwalk e afunilar a outra lateral com a barraca e jogar as bruxinhas pro miolo, ó. Ali, e vai passar o carro. Esse ataque aqui tá muito top. As bruxas têm vida demais, né? E esses caveirão. Esse caveirão gigante aí, ó, tem muita vida. Eles tanca demais. A defesa fica distraída com eles. E as bruxas entram e ripa. As bruxas vão atrás. As bruxas também tem um dano até alto. Ela tem. A vida dela não é muito alta, mas o dano é até. É forte o dano dela. Só que os caveirão, além de ser. O ruim dele é que ele é lento. Mas se você der um afunilamento top e jogar o bonde pra dentro, você dá PT facilmente aí, ó. Olha aí agora ali, ó. Olha o tanto de bruxa viva. É impressionante. Os caveirão vai na frente tancando, cara. Olha aí, tanto que é da hora. E principalmente se tiver TI múltiplo. Porque tem as curadoras, né? As curadoras vai curando as bruxas e elas não morrem. Agora se tiver TI alvo único já é complicado. Porque ela se grudar, a TI mata. Mesmo que estando na curadora. Mas olha aí o tanto de bruxa. Olha lá, a bruxa não morre. Tá vendo aquela bruxa no, naquela tua arqueira lá? Ó, o caveirão, a curadora curando o caveirão. E a bruxinha vem irritando, ó. Olha aí. Olha o tanto de tropa, cara. As bruxas praticamente não morreu nenhuma. Olha, ainda tem uns caveirão. É o ruim desse ataque porque ele é lento. Tem que tomar muito cuidado na hora que você for utilizar. Porque ele é bem lentão. Se você moscar, acaba dando fake time. Você consegue tirar só duas estrelas ou uma. Ih, Se rapaz. você entrar ao contrário do centro de vila, tem um risco de dar uma estrela. Mas sabendo utilizar aí, ó, é muito forte essa estratégia. Eu gostei demais. Show de bola. Esse outro ataque aqui também é muito forte aí, ó. Sabendo utilizar, você consegue petezar aí, ó, tranquilo. É com Kimhawk e Rogues. É, tá bom. Só que tem que tomar muito cuidado com esse tipo de ataque, ó. Igual aqui, ó, ele vai fazer um afunilamento ali pra ele entrar, pra pegar o castelo inimigo e a rainha inimiga. Quando você for atacar com um corredor, cara, tem que fazer uma entrada com Hawk que você garanta que pega a rainha inimiga e o castelo. Se não pegar, vai dar merda. E também tem que tomar cuidado quando vai entrar assim, ó. Quando tem muito dano batendo na rainha, ó. Não deixar, ó. Tá vendo que demorou usar a fúria? Se não tiver na fúria, a rainha morre, ó. Ó, ele teve que usar o poder. E também, ó, de frente com o dispersor, ó. O dispersor fica soprando as curadoras e as curadoras não curam a rainha, ó. E no curando, a rainha perde muita vida, ó. Só que aqui ele deu sorte que o castelo também tava nível extremo. Se faltou outro tipo de tropa, tinha dado merda. Olha aqui, ó. Tá vendo que o dispersor atrapalha, ó. Ó, fica soprando.
Ou pegou o rei, quando for trombar com a rainha, os heróis inimigos tem que estar na fúria. Você entendeu, velho? Aquele jogou a fúria, mas o dispersou, soprou as curadoras, ó. E cagou fortemente, porque a rainha dele morreu, mas conseguiu pegar a rainha inimiga. Se não pega, ia dar merda. Aqui, ó. Observa que ele vai soltar um bonde aqui, ó. E sempre segurou alguns pra ir soltar ali naquela lateral, ó. Pra pegar aquele canhão. Porque se não pega essas defesas de fora da vila aqui, ó. Tem um risco do bonde todos rodar pra fora. Ó, tá vendo que ele soltou naquele canhão? Vai soltar na arqueira. Que pegando aquelas defesas de fora da bonde, cai pro centro do layout, ó. Ó, e caindo pro centro, aí já fica mais fácil você utilizar a cura, ó. Sempre cura, ó. Torre de bomba e torre do mago. Agora eu saquei! Que dá muito dano, dá dano pro área. E vai petezar, vai sobrar um monte de tropa. Aqui ainda tinha o poder do guardião. Então se você fazer um Alk, tem que garantir que seu Alk pegue o castelo inimigo e pega a rainha. Se não pegar o centro de vila, se você ter que for pegar o centro de vila com os rogues, tem que usar o poder do guardião, senão a bombona do CV ripa todos os rogues. Mas tendo esses cuidados aí, igual que a entrada dele foi top, mesmo cagando fortemente. Ele pegou o castelo, pegou a rainha inimiga e pegou o centro de vila. Ainda tinha um guardião, dropou onde ele chegava na águia rápido e passou o carro. Olha o tanto de corredor vivo. Esse ataque aqui é fortíssimo, só você praticar aí, ó. Você pega a moral de utilizar, você consegue petazar aí qualquer CV12. Porque é forte demais o Alk e Rogues. Mas tem que ter muito cuidado no utilizar. Fazer um Alk que você garanta que pega a rainha inimiga e o castelo. É, a sua entrada consiga pegar, né? Pode utilizar que você vai petazar facilmente. É forte demais o Alk. O Alk e Rogues. Eu achei bem da hora aí, ó. É uma ótima opção aí. Fortíssimo pra você mitar. Essa outra estratégia aqui também é uma ótima opção aí, ó, pra você utilizar. É dragão e raio. Aqui ele vai usar, o Sucran aqui vai usar 6 Super Goblin pra garantir o CV, ó, já pra pegar o Sand Vila. O maluco é brabo. Ó, já garantiu uma estrela. E vai utilizar o rei e a rainha pra dar um afunilamento, pra dar um direcionamento pro dragão. Porque o dragão, quanto mais tiver estreito pra eles entrar, melhor é. Porque quanto mais eles estiverem junto, mais dano eles dão. E é melhor. Ó, o rei e a rainha vai afunilar top ali, ó. Ele vai utilizar 6 raios para pegar 2 antiaéreas. Aqui tá mais difícil para os dragão chegar. E vai petezar, ó. Esse ataque também tá bastante forte, o raio. Pode treinar aí. Se você pegar a moral de utilizar, você vai imitar. Ó, o suicide com os heróis ali vai, foi top, ó. Vai pegar até aquela antiaérea. Ó, pegando a antiaérea ali, ó, já deu um direcionamento pra afunilar aquela uma lateral e entrar com o bonde ali, ó. E vai utilizar, ó, 3 raios naquela antiaérea lá, ó, nas bestas. Ó, já pegou uma antiaérea que tava longe. Vai utilizar o 3 raios nessa outra aqui, ó. Ó, que ele vai entrar com o dragão aqui, ó, e o degeleto pra afunilar, ó. Porque afunilando ali, ó, fica um caminho estreito pro dragão entrar, ó. Ó, já dropou o bonde, ó. Ó, os balão do dragão, aquela antiaérea ali, ó. Os dragão já chega rápido, porque ele utiliza uma fúria e já pega ela rápido. Usa o balãozão pra pegar a águia. Olha aí, um ótimo ataque também, ó. Você pegar a moral de utilizar, é fortíssimo. A galera tá usando demais aí, ó. É verdade. Até do CV Nova adiante aí, o pessoal tá mitando demais com raio e dragão. Olha aí, agora joga outra fúria ali, ó. Ó, não tem antiaérea mais. E vai passar o carro. Esse ataque também tá forte, cara. Eu vou passar a utilizar ele. Dragão com raio. E olha aí. Tem que saber escolher o layout. Não é todo layout que dá certo. Mas se você saber escolher o layout aí, você consegue passar o carro facilmente. Olha aí que ataque top. Ótima opção aí pra você que já ataque esses outros ataques terrestres. Ataque aéreo aí também. Ué. Tá forte. Lalum é fortíssimo, só que é difícil, né? Nem todo mundo consegue, mas isso aqui, ó, é bem simples. Você sabendo utilizar aí, você, qualquer um consegue, você consegue facilmente, ó. Ó, passou o carro, olha o tanto de dragão que sobrou vivo. Olha que ataque top, cara, eu gostei demais.
O Space tá com um raio, um novo raio agora tá show. Tá muito simples aí, ó. Qualquer um tá conseguindo usar e tá se dando bem. Então é isso aí, é só praticando aí, ó, que você aprende a executar e vai passar o carro aí geral. Então é isso aí, ó. Três ataques aí, ó. Bem insano e bastante forte. E se você aprender a executar qualquer um desses três, você vai se dar bem aí, vai ripar geral. Não esquece de deixar seu like é muito importante. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sino para você não perder os próximos vídeos. Compartilha com seus colegas noob. E falou, tamo junto. É nóis.